Oi, gente, tudo bem? Para quem ainda não me conhece, eu sou a Lu Loz. Sejam bem-vindos ao canal Crochê da Lu. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, aproveita, se inscreve e ativa o sininho de notificações. Assim você vai receber todas as novidades que eu postar aqui. A videoaula de hoje é essa blusa aqui, olha. Bem linda, tá? Que eu fiz com esse ponto maravilhoso. Rápido, fácil, bem fácil de fazer. Tá, eu coloquei botões aqui na frente, atrás ela é bem fechadinha. Se você quiser fazer mais fechada ainda, tem como fazer, eu tô explicando no vídeo, tá? Eu também tô explicando como fazer os outros tamanhos. Esse aqui é o tamanho P, mas eu tô dando as minhas sugestões e explicando, né, os múltiplos de pontos que dá para você fazer o tamanho maior ou menor. Você pode fazer mais comprida, mais curta, fica a seu critério. É, eu utilizei a linha Charme, mas você também pode utilizar a linha que preferir, contando que você faça os múltiplos, como eu vou explicar no vídeo. É isso, gente. Eu espero que vocês gostem. Não esquece de deixar o like aí pra mim. Eu vou deixar todos os tamanhos aí, as quantidades de correntinhas, as medidas, tudo aí na descrição do vídeo, tá bom? Então, fiquem com Deus, até a próxima e vamos crochetar. Nós vamos precisar de dois novelos da linha Charme da Círculo, que é 100% algodão. Cada novelo contém 396 metros, que em gramas são 150 gramas. Eu utilizei um novelo e meio mais ou menos, tá? Então, como a gente não compra de metade, então a gente precisa de dois novelos. Mas deixando bem claro aqui que você pode utilizar a linha que você preferir, a linha que você quiser, contanto que você siga aí as regras dos múltiplos dos pontos, que eu vou estar explicando daqui a pouco para vocês. Olha, o texto da linha Charme é o 378 e a cor que eu estou usando é a cor porcelana 7684. Vamos precisar também de agulha 2,5, tesoura, botões, agulha e linha para costurar os botões. E se você tiver esses marcadores de pontos, tá? Que é para a gente utilizar na hora de dividir aí os pontinhos. Nós vamos iniciar fazendo o nozinho e as correntinhas, tá? Eu vou fazer as minhas correntinhas aqui e volto para explicar para vocês como é que é para fazer os múltiplos, ok? Vou fazer rapidinho e já volto. Prontinho, fiz aqui as minhas correntinhas. Então, esse ponto é múltiplo de 3, tá? Para fazer esse ponto, você tem que fazer o número de correntinhas múltiplo de 3, de 3 em 3, e no final mais 2, ok? Então, para o tamanho P, eu fiz 168 correntinhas, tenho 168. Para o tamanho M, 186. E para o tamanho G, 192. Feito isso, você vai colocar mais duas correntinhas, tá? Uma e duas, para poder iniciar. Então, para outros tamanhos, ou para mesmo tamanho, tipo, você usa M, mas esse tamanho que eu falei de 186 mais 2 ficou grande. Aí você diminui de 3 em 3, tá? Vai diminuindo. Você pode fazer a quantidade de correntinhas e medir no seu busto, tá? Depois você confere. Se é múltiplo de 3, ótimo. Aí você só coloca mais duas correntinhas, igual como eu coloquei, e segue normal, como eu vou explicar daqui a pouco. É só isso, não tem segredo. Então, eu vou repetir. Para o tamanho P, 168 mais 2, 170. Para o tamanho M, 186 mais 2, 188, tá? E para o tamanho G, 198 mais 2, 200. Mas é como eu estou explicando para vocês. Pode ser que esse número não seja, depende da
do tex da linha, da espessura, tá, da linha. Depende da tensão do ponto, da agulha, de várias coisas. Então é bom você medir, é bom você saber aí, tá? Ou que você já faz outras blusas, já está acostumada com a quantidade mais ou menos. Então é isso aí. Tem que ser múltiplo de 3, tá? E chega no final mais 2, ok? Vamos continuar. Prontinho. Feitas as correntinhas, agora a gente vai subir em cima da nossa última correntinha. Olha, uma, duas, três. Três correntinhas que equivalem a um ponto alto. Dou a laçada, então, tá aqui na última, né? Pulo esse outro aqui e vou aqui. Olha, vou já explicar para vocês. Nessa correntinha aqui, eu vou fazer três pontos altos. Um. Dois e mais um, três. Olha, então essa última, essas três aqui que equivalem a um ponto alto, elas estão em cima dessa última aqui. Pulamos uma e na próxima a gente fez três pontos altos. A partir daqui a gente vai pular duas correntinhas. Então eu dou a laçada, pulo uma, duas, e aqui na terceira eu insiro. E faço três pontos altos. Um, dois e três. Olha, novamente, laçada, pulo. Um, dois, na terceira, insiro aqui e faço três pontos altos. Um. Dois e três. Novamente, laçada, pulo. Uma, duas correntinhas, olha, essa bem no lado. Duas na terceira, insiro e faço os três pontos altos. Vou fazer assim por todas as correntinhas, tá? Três pontos, tudo na mesma correntinha. Olha, vai ficando assim. Até chegar lá no finalzinho da nossa correntinha. Quando chegar aqui no final, eu volto com vocês. Olha só, cheguei aqui no final. Ficou assim, né? Aqui também tem três. Ficou assim toda a carreira, do jeitinho que eu mostrei para vocês. Aí, aqui no finalzinho, você percebe que sobraram dois, né? Duas correntinhas. Então, a gente dá a laçada, pula uma correntinha e na última faz o ponto alto para ficar igual lá no início também, que a gente iniciou com as três correntinhas que equivale a um ponto alto, ok? Agora a gente vai fazer duas correntinhas apenas, não precisa fazer três, mas se você quiser fazer três, tudo bem. Fiz as duas correntinhas para subir a próxima carreira. Dou a laçada e venho bem aqui, olha, passando os três, bem aqui entre eles. Puxo a minha laçadinha até aqui, seguro, dou a laçada novamente, olha, mais uma vez aqui. Agora, olha, eu vou tirar todas as laçadinhas, menos a laçadinha aqui do ponto. Agora sim, tiro tudo, os dois. Ok? Aí faço uma correntinha, dou a laçada. Agora eu venho aqui, olha, entre aquele ponto alto e os três pontos. Puxo, faço do mesmo jeito, seguro, dou a laçada novamente. Duas vezes a gente faz isso, ó. Aí eu tiro, olha, são quatro. Tiro essas quatro laçadinhas. Aí fico com duas. Agora tiro as duas. Aqui. Ainda fica assim enrolado, mas depois ele vai tomar jeito quando a gente finalizar com a outra carreira, tá? Agora, novamente, eu dou a laçada. Olha, e já vou para esse aqui. Puxo, seguro. Dou a laçada novamente. Olha, quatro. Fiquei com quatro laçadinhas, né? Cinco, né? Só que eu só vou tirar as quatro. Então, eu tiro quatro e agora eu tiro as duas.
Faço uma correntinha, dou a laçada e novamente agora aqui. Um, dois, tiro quatro e tiro os dois. Fica esse X aqui. Laçada, de novo. Um, dois, tiro as quatro, tiro dois. Faço uma correntinha, dou a laçada e volto aqui. Um, mais um. Tiro primeiro as quatro laçadinhas e depois as duas. E vai ficando assim, olha. Sempre inicia aqui, depois faz esse. Laçada, aqui. Um e dois. Tira quatro, tira dois. Uma correntinha, agora daqui. Um e dois. Vamos fazer desse jeitinho, tá? Por toda a carreira, até chegar no finalzinho, onde eu volto com vocês. Voltei de novo. Olha como tá. Tô bem aqui no finalzinho. Olha, tem apenas um grupinho, então eu dou a laçada, venho bem aqui, olha. Puxo, mais uma laçada. Igualzinho como eu fiz nos outros. Uma correntinha, nunca esquecer dessa correntinha, tá? Aqui, aqui, tira. E vou fazer um ponto alto, bem aqui em cima, na terceira correntinha. Lembra que a gente começou com correntinha em cima desse pontinho? A gente pulou, aliás, esse pontinho em cima desse aqui. A gente fez uma, duas, três. Então, eu vou fazer bem aqui, na terceira correntinha, aquela que equivale a um ponto alto. Olha, fiz o meu ponto alto, finalizando a carreira. Olha como ficou bem legal. Aí, novamente, uma, duas correntinhas para iniciar a próxima carreira, viro. Olha como é que tá aqui desse outro lado. Agora vai tomar jeito o xizinho, porque a gente vai fazer assim, olha. A gente vai repetir essa carreira aqui. Vocês estão vendo que quando a gente fez aqui o x ficou três pontos, olha, em cada um. São os três pontos que a gente faz os múltiplos. É a mesma coisa. Então, olha, eu fiz o meu ponto normal, dou a laçada. Vou inserir a minha agulha aqui dentro, olha, para fazer os três pontos. Quando eu faço ele então naquele pontinho que a gente fez, na correntinha. Olha, eu pulei esse aqui então. Enfim, mas isso não é importante, tá? É, eu estou explicando isso daqui só para vocês saberem dos múltiplos. O mais importante agora é você dar a laçada, olha, e aqui dentro fazer os três pontos altos. Um, dois e três. Porque quando eu explico isso daqui é porque eu quero que vocês entendam direitinho o ponto que acontece, tá? Aí dá a laçada novamente, olha, mais uma vez aqui dentro. Um, dois e três. Dá a laçada e aqui de novo. Um, dois e três. E é só fazer assim, ó, por toda a carreira, bem aqui dentro. Olha como o X toma forma, né? Olha, dois e três. E fica certinho, tá? Então vamos fazer, olha aqui atrás. Vamos fazer por toda a carreira e quando chegar aqui no finalzinho eu volto novamente com vocês. Voltei novamente aqui no finalzinho da carreira. Então, olha, eu dou a laçada e também faço aqui. Olha, ele tá bem unido aqui, mas existe, né, a correntinha. Então eu faço os três pontos altos também aqui dentro do meu último X.
Dou a laçada, olha, e bem aqui na segunda correntinha, aquela que a gente fez, né, que equivale a um ponto alto, faço meu ponto alto e finalizo a carreira. Então, dá para perceber que essa carreira aqui é igualzinha a essa que a gente iniciou, tá? Então, agora é só repetir, é só uma repetição. Faço as minhas duas correntinhas, que equivale a um ponto alto, viro e de novo, olha, começo, dou a laçada, ó, insiro aqui, puxo, seguro, laçada novamente, tiro as quatro laçadinhas e agora as duas. Faço uma correntinha, dou a laçada, venho bem aqui. Puxo de novo, mais uma, tiro as quatro laçadinhas e agora as duas. Dou a laçada, vou pro próximo grupinho aqui. Seguro, peraí que tá prendendo a minha linha. Seguro mais uma vez aqui, tiro as quatro, tiro as duas. Faço uma correntinha, dou a laçada, venho aqui de volta. Fazendo, olha. E agora é só fazer assim por toda a carreira, tá? E subindo o trabalho para fazer quantas carreiras você quiser. Ó, intercalando. Essa daqui, olha, de 3 e a X, essa. Ok? Então, eu vou fazer as minhas aqui e volto já já com vocês. Olha, tá desse jeitinho aqui. Voltei. Olha que tamanho já tá. Ao contar apenas com um X, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Tem 10, ok? 10 carreiras, a contar apenas com as carreiras, que é o xizinho aqui que forma, né? Então, em centímetros, olha, eu vou medir aqui para vocês. Deu 19 centímetros, tá? Aí, se você quiser fazer maior, você faz mais carreiras antes de ir agora, que é a parte do decote aqui, tá? Da frente da blusa. Então, você pode fazer mais carreiras. A gente vai iniciar a partir das diminuições, tá? Bem aqui, olha. Aqui. Essa daqui é a parte da frente da blusa, para onde vai subir aqui, tá? Para as alcinhas. Então, vamos fazer assim, olha. Então, aí antes de virar, eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, tá? Fiz três correntinhas, dou a laçada e não vou fazer nesse aqui. Eu venho pra cá, olha. Vou fazer os três pontos altos aqui. Um, dois e três. Então, eu não fiz no primeiro, é a única diferença que a gente vai fazer. Tá? Dou a laçada, vou no próximo espaço e também faço os três pontos altos. Vamos fazer desse jeitinho, do mesmo jeito que a gente vem trabalhando, olha. Três pontos altos em cada espaço desse aqui. Única diferença que a gente diminuiu um aqui. Vamos fazer por toda a carreira até chegar aqui no final, onde a gente também vai diminuir. Mas aí eu venho mostrar para vocês. Então, olha, fiz os três pontos altos em toda a carreira, né? Tô aqui no finalzinho, onde tá faltando apenas esse aqui, e eu não vou fazer porque vai ficar igual do outro lado que eu fiz aqui, ó. Tá? Agora eu vou dar duas laçadas. Que eu vou fazer um ponto alto duplo. Venho, olha, bem aqui no início,
bem aqui onde tá aquelas duas correntinhas, né? Insiro, puxo, tiro duas e mais duas, finalizando aqui a carreira e ficando também aqui uma diminuição igual do outro lado. Tiramos daqui, né? Agora a gente vai fazer assim, olha, eu vou virar. Vou fazer um, dois pontos, né? Duas correntinhas, dou a laçada e venho aqui, olha. Puxo. Mais uma. Tiro aqui e aqui. Vou fazer uma correntinha, venho bem aqui, olha. E faço de novo. Fazendo o X, igual como a gente vem trabalhando aqui. Então, quer dizer que as diminuições, ela só tem nessa carreira aqui. Nessa do X, não tem, tá? Na do X, a gente vai fazer normal. Olha. Uma. E aqui de novo. Um. Mais um. Tira. E tira, laçada, vai pro próximo aqui, mais uma laçada, uma correntinha, vendo daqui, ó, tudo igual como a gente vem fazendo antes. Ficando assim. Então, as diminuições vão ser apenas nessa carreira aqui. Nessa daqui a gente faz normal. Eu vou fazer até chegar lá no finalzinho, onde eu volto de novo com vocês. Pronto, cheguei aqui do outro lado, olha, onde tá faltando também apenas esse. E nós vamos fazer, olha, um, tira, uma correntinha e aqui. E aí, a gente vai fazer um ponto alto bem aqui, olha, na terceira correntinha. Olha só, de um lado e do outro aqui. Cadê? Tá assim. Agora, vamos fazer novamente aqui. Uma, duas, três correntinhas. Dá laçada, viro. Não faço nesse, faço já no segundo. Um, dois, três pontos altos. Laçada, vou no próximo. Um, dois, três pontos altos, olha só, tá? E aí vai diminuindo. Vamos fazer por toda a carreira, do jeitinho que a gente fez aqui, e já já eu volto com vocês. Prontinho, tô aqui no final, tá faltando esses dois. Então, eu dou a laçada, faço nesse penúltimo aqui. Um, dois, três pontos altos e não faço nesse aqui. Dou as duas laçadas, que eu vou fazer é um ponto alto duplo. Olha, uma, duas. E vou fazer bem aqui onde estão aquelas duas correntinhas iniciais. Bem aqui, fazendo o meu ponto alto duplo, finalizando a carreira, tá? Faço uma, duas, que agora não tem diminuição, e vou fazer assim, ó, carreira agora que eu tô chamando de X, né? Aqui, olha, uma correntinha,
caso. Então, assim que a gente vai trabalhar as nossas diminuições, tá? Então, onde tiver diminuição, a gente vai fazer desse jeitinho que eu tô mostrando aqui pra vocês. Olha só. Como essa carreira não tem diminuição, eu vou fazer ela todinha e volto com vocês. Voltei, tô aqui no finalzinho novamente, onde eu dou a laçada, faço aqui também, olha. Mais um. Uma correntinha e de novo as duas laçadas, olha, fechadas juntas. Tiro aqui e agora aqui, finalizando, né? Só que eu ainda faço meu ponto alto aqui, olha. Uma, duas, três. Bem aqui na terceira correntinha. E assim eu dou continuidade na minha diminuição, tá? Só que agora a gente vai separar, ok? Olha, a gente já diminuiu isso aqui, que dá mais ou menos uns 5 centímetros, né? Olha, 6 centímetros, tá? Aí, eu separei aqui, olha. Já vou explicar para vocês. Vou colocar aqui. Pronto, eu dei uma organizada aqui. Olha só. Tá aqui. É, nós ficamos a contar apenas com o X aqui, né? Os grupinhos, com 56 no total. Então, o que eu fiz? Dividi 28 para frente e 28 para trás. Independente do tamanho que você fizer, você tem que fazer isso, tá? Dividir os números que você tem. Dividir a parte da frente e a parte de trás. Ah, Lu, meu sobrou um. Deixa aqui atrás esse um, tá? Se tiver um sobrando, você deixa na parte de trás. Agora, aqui na frente, olha, tem que dar o mesmo número daqui aqui. Então, tem que ficar 28 no meu caso para frente e 28 para trás. Desses 28, olha, eu dividi 14 aqui e 14. Só que eu já tive diminuições aqui, diminuí 2. Então agora eu só tenho 12 em cada lado. Olha, 12, tudo eu tô conferindo por esses grupinhos aqui de X, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Olha, coloquei aqui. Bem aqui tem 28. Aí aqui tem 12 de novo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12, tá? Por que que eu dividi agora? Porque a partir de agora a gente vai fazer apenas essa parte aqui. Depois passa para cá e depois na parte de trás, ok? O que a gente vai fazer? A gente vai continuar fazendo as diminuições. Até soltou aqui. A gente vai continuar fazendo as diminuições. As diminuições, tá? Só que agora a gente vai fazer, olha, apenas aqui. Primeiramente aqui, desse lado e desse aqui, tá? Que é a parte da frente. Olha. A gente vai diminuir. Depois a gente faz aqui, depois a gente faz atrás, ok? Então vamos lá. Vamos fazer as três correntinhas: uma, duas, três. Dá a laçada, pula esse grupinho e já faz aqui. Olha, um, dois, três pontos altos. No próximo também, três pontos altos. Um, dois e três. E assim a gente faz até chegar nesse aqui, olha. Eu vou fazer e já volto com vocês. Voltei.
Olha, tá desse jeitinho aqui. Então, esse aqui eu também não faço. Dou as duas laçadas e bem aqui no meio, entre os dois, eu insiro, olha, e faço meu ponto alto duplo. Faço uma, duas correntinhas, viro e vou fazer aqui a carreira do X normal. Olha, um, dois, uma correntinha, agora aqui, um, dois, tira aqui e aqui, de novo, um, dois, uma correntinha, um e dois, tá? Vamos fazer até aqui e já voltamos. Então, olha, fiz, tô aqui no finalzinho, onde eu faço o meu ponto alto aqui, na terceira correntinha. Tudo igual como eu mostrei quando eu fiz aqui, tá? Pra vocês. Aí faço de novo uma, duas, três correntinhas, viro, e agora diminuição. Laçada, pulo esse grupinho e faço bem aqui. Um, dois e três. Olha só. E quando chegar aqui, você faz também do mesmo jeito. Eu vou fazer mais umas carreiras aqui e volto já já para mostrar para vocês como é que tá. Voltei. Olha, fiz do jeitinho que eu mostrei para vocês as diminuições, tá? Até chegar aqui onde eu fiquei com quatro grupinhos. Já fiz aqui os quatro, os outros grupinhos do X. Eu vou medir aqui. Daqui, olha, nossa primeira diminuição até aqui, nós ficamos com 15, quase 16 centímetros, né? É, 16 centímetros, tá? E aqui, olha, na cava do braço, a gente ficou com 10. Se você achar que precisa fazer mais, você faz mais, tá? Pode fazer ficar mais fino aqui a parte da alça também, tá? Agora a gente parou, tá? Porque eu tô fazendo, parou de fazer diminuições. Então eu subo uma, duas correntinhas, dou a laçada e aqui eu faço logo no primeiro os meus três pontos altos. No segundo também três pontos altos. Aqui e agora a gente vai fazer até chegar bem em cima do ombro, tá? Eu vou fazer as minhas, venho mostrar para vocês quantas carreiras eu fiz. Ó, cheguei aqui no finalzinho, insiro na segunda correntinha, faço meu ponto alto, viro uma, duas e agora vou fazer a do xizinho. Dou a laçada aqui, um, dois, tiro um, uma correntinha, volto a fazer normal, sem nenhuma diminuição, ficar reto agora. Olha aqui. Mais um, vou fazer aqui para vocês, vou finalizar aqui a carreira. Um, mais um, uma correntinha e agora aqui, um, mais uma laçada,
Desfio aqui. Eu bem aqui, olha, em cima da segunda correntinha, faço uma coisa prendendo aqui. Faço o ponto alto. E assim eu sigo reto agora, tá? Olha. Então, eu vou fazer aqui, venho mostrar para vocês que tamanho ficou, quantas carreiras eu fiz. Depois que eu finalizar essa parte aqui, que vai chegar até bem em cima do ombro, né? Aí eu vou fazer do outro lado aqui. Como é que eu faço do outro lado? Eu amarro bem aqui, tá? Desse lado aqui e dou continuidade para ficar igual aqui, olha. A gente não virou para iniciar, né? Olha, finalizamos aqui a carreira dos xizinhos, viramos e fomos fazendo aqui. Então a mesma coisa vai ser bem aqui na nossa diminuição, só que a gente, olha, nós não vamos iniciar daqui, tá? A gente vai iniciar daqui, dessa parte aqui. Vem pra cá fazendo. Mas eu venho já já mostrar para vocês. Eu vou fazer aqui e vou explicar para vocês. Voltei. Olha, tá desse jeitinho aqui. Então, bem aqui que a gente parou, né? Que foi a última diminuição. Ficamos com quatro grupinhos. E a contar apenas com essas daqui de X, eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco. Cinco carreiras aqui, tá? Da minha alcinha. Olha. Então, como eu disse, finalizado aqui, ó. Cortei a minha linha. Aí eu vim aqui pro outro lado, olha. Amarrei a linha bem aqui e iniciei daqui, tá? Então você verifica qual é o lado que você inicia o grupo dos pontos altos. Olha, tem que ser do mesmo lado, tá? Para não ficar errado. Então, olha, quando a gente iniciou aqui, que a gente virou, né? A gente estava fazendo aqui de volta. Aí a gente virou bem aqui, foi a minha primeira diminuição. Então foi daqui para cá. Então todos aqui essa outra parte, a de trás, eu também tenho que fazer nesse sentido. Então eu amarrei aqui e vim daqui para cá, olha, tá? Fiz tudo igualzinho como eu fiz desse lado. Ficou igual, tá? As carreiras, tudo. Depois eu amarrei bem aqui, olha. Eu vou virar para vocês. Eu amarrei aqui, tá aqui o meu fio, e vim também com a minha primeira diminuição, olha, que é de pontos altos, vim diminuindo, fazendo essa daqui normal e diminuindo apenas de pontos altos. Diminuí uma, duas, três, quatro, quatro carreiras, que é a mesma quantidade daqui, olha, um, dois, três, quatro, que é a cava do braço. Ok? Então, tá desse jeito aqui a blusa, olha. Vou mostrar pra vocês. Aqui tem que dar a mesma quantidade de carreiras, tá? A diminuição. Deixa eu colocar certinho. Essa com essa bem aqui. Olha. Um. Vou contar a partir daqui. Desse espaço, né? Que é a diminuição. Um, dois, três e quatro. Tá? Agora a gente vai subir sem diminuição para poder completar o restante da alça. Se você quiser a sua blusa toda fechada aqui atrás, você continua aqui, você para a diminuição e continua fazendo a blusa toda até chegar na altura aqui da alcinha. Se não, você vai fazer igual como eu vou fazer agora, apenas quatro, quatro dos grupinhos, ok? Então, olha, aí antes de virar,
Eu já faço agora apenas as duas, né, correntinhas, viro, dou a laçada e vou fazer agora sem pular o primeiro grupinho aqui, o primeiro X. Então, faço um, dois, três, dou a laçada, vou aqui no próximo, um, dois e três, mais um, são quatro, né? Que é a mesma quantidade que a gente tem na alça. Então, se você tem mais, você faz mais. Se você tem menos, você faz menos. Um, dois e três. Olha, um, dois, três, quatro. Chego bem aqui entre esses dois pontos e faço o meu ponto alto, que é igual a esse ponto daqui, tá? Aí, uma, duas correntinhas, viro, dou a laçada, venho aqui, ó. Um, dois, uma correntinha, e agora aqui. Um, dois, vou pro próximo. Um, mais um, aqui também. Um, mais um, fazer em todos do jeito que a gente já tá trabalhando, né? Vocês sabem já como é. Uma correntinha, um e dois, e por último aqui, um. Uma correntinha aqui, dou a laçada e vou fazer bem aqui na segunda correntinha o meu ponto alto. Agora de novo, uma, duas correntinhas, viro, e a próxima carreira, que é a carreira dos pontos altos. E assim a gente vai fazendo, até chegar novamente na medida certa, né? Para encontrar com o outro lado, com o lado da frente, para a gente poder emendar. Olha. É assim que fica, ó, certinho aqui, tá? Aí você vai fazendo, é mais ou menos essa quantidade. Pode ser um pouco maior, se o seu ficou grande, aproveita, já faz o de trás um pouco maior que esse, ok? Eu vou fazer aqui as minhas carreiras e venho já já falar para vocês quantas carreiras eu fiz. Prontinho, fiz. Tá aqui, olha, a de trás. Fiquei com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito carreiras dessa daqui, né? Que eu tô chamando de X. E esse aqui ficaram cinco. Então, deixa eu medir aqui, porque às vezes vocês querem saber quanto deu, né? Olha aqui. 16 centímetros. E daqui da frente, 9 centímetros, ok? Isso é só essa parte aqui, tá, gente? Eu vou emendar e depois eu meço daqui, da onde a gente começou da cava até em cima. Agora eu vou mostrar para vocês como eu vou emendar, tá? Então, eu escolhi que o lado de fora da blusa, meu lado direito, vai ser o lado que eu faço os pontos altos, não o X, tá? Por conta aqui da carreira que eu iniciei. Então, eu vou colocar assim, mas isso aí não interfere no nesse ponto, pois olha, é bem igual, tá? É tudo. Então, você pode colocar do lado que você quiser.
Aí eu vou virar agora do outro lado aqui, ó, e unir os dois, as duas alças para poder fazer a emenda. Eu vou ensinar como eu faço a minha, e aí se você preferir, pode fazer do seu jeito aí. Vou puxar aqui a minha laçadinha. E olha, a gente vai fazer um ponto baixo em cada ponto desse com o ponto de trás. Primeiro são as correntinhas aqui que eu já vou inserir nela. Tenho duas correntinhas aqui, então eu insiro na de cima, né, na primeira, e vou bem aqui, olha, no ponto de trás, de onde tá saindo aqui a laçadinha, insiro também. Puxo, faço um ponto baixo. Aqui, né, no nosso ponto, insiro também e no de trás, na mesma posição, e faço um ponto baixo. Onde tem o espaço dos três pontos altos, eu insiro dentro, ó, aqui e aqui também no de trás. Puxo e faço meu ponto baixo. E assim eu faço, olha, agora no ponto alto com o ponto alto daqui. No próximo ponto e no de trás. Dentro aqui. Olha, com esse espaço de trás. Vou fazer até aqui e já volto com vocês. Pronto, olha. Fiz ponto baixo em cada um ponto e no último aqui também. Agora a gente passa esses fiozinhos aqui pro centro. Amarra para ficar bem escondidinho. E olha, ficou assim. Olha aqui. Então, eu vou medir agora aqui para vocês essa parte aqui, né? Olha, a emenda ficou aqui para frente. Para quem quer usar como coletinho, pode fazer mais carreiras para ficar bem soltinho, né? Olha, até aqui. Então ficou 20 centímetros, olha. Daqui para cá, tá? Da cava do braço. Que é para vocês terem mais uma, assim, saber uma referência, né? Para medir a sua. Agora a gente vai passar para o outro lado. Para fazer o outro lado, eu vou virar aqui atrás, olha, e vou amarrar a minha linha daqui. Vou começar desse lado aqui pra cá, daqui pra cá. Vou amarrar aqui e já volto. Então, olha, eu confiro quantos eu precisei fazer. Um, dois, três, quatro. E daqui também, um, dois, três, quatro. E vou amarrar a minha linha entre esses dois pontos. Sempre a gente inicia do lado oposto do que a gente fez do outro lado, tá? Que vai dar certo. Tipo assim, aqui eu comecei daqui pra cá. Lembra quando eu fiz ponto alto aqui? Então, dessa vez eu começo daqui pra cá. Isso que eu quis dizer. Olha, faço mais um nó aqui. Aí vou fazer nozinho, um, dois, dou a laçada e aqui dentro já inicio a minha alcinha. Fazendo a mesma quantidade, tá? Mesma quantidade de carreiras que a gente fez do outro lado. Deixa eu soltar aqui. Olha, só mesmo para iniciar aqui, que vocês já sabem. Chegou até aqui, né? Então já sabe como é que a gente está trabalhando. Então vamos fazer agora a mesma quantidade, emendar tudo certinho, igual como eu mostrei agora há pouco para vocês. E assim que estiver pronto, eu volto de novo.
Voltei, olha só, tá tudo pronto aqui de um lado e do outro, do mesmo jeitinho, tá? Mesmo jeito que eu mostrei para vocês, eu fiz aqui. Já coloquei minha linha aqui, mas ainda não cortei. Aí eu vim aqui embaixo, olha. Agora a gente vai trabalhar a parte que a gente coloca os botões. Amarrei a minha linha bem aqui, olha, no cantinho da primeira carreira. E a gente vai trabalhar agora apenas pontos baixos. Então eu vou inserir aqui, puxo, faço uma correntinha. Aí no mesmo espaço faço. Agora sim, um, dois. Vou no próximo aqui e também um e dois. No próximo espaço, um, dois. Dois pontos baixos em cada um. Olha, lembra quando a gente iniciava, né, com duas correntinhas ou finalizava com um ponto alto? Então agora a gente faz dois pontos baixos. Em cada carreira dessa, em cada ponto desse, um e dois. Aqui é o restante do fio. Novamente, um, dois, um e dois. Um, olha, sempre fazendo dois pontos baixos. Até chegar na última carreira, que não é a carreira de aumento. Um, dois. Aliás, de diminuição. Um, dois. Vou fazer até aqui, tá? A partir daqui, olha, foi que teve as diminuições, né? Então, vou fazer até aqui e volto já já com vocês. Então, olha, fiz até aqui, a partir desse daqui eu comecei as diminuições. Então, eu não vou pra cá. Eu viro. E novamente, mais uma carreira de pontos baixos. Insiro aqui no primeiro, faço um ponto baixo. Olha, um ponto baixo sobre cada ponto baixo da carreira anterior. A gente vai trabalhar esses pontos baixos aqui, carreiras de ida e volta, tá? Ficando assim, eu vou fazer até aqui, chega aqui, eu viro de novo, volto e daqui a pouco eu vou mostrar para vocês como ficou. Pronto, voltei. Fiz três carreiras, olha, uma, duas, três. Todas carreiras e de volta, né? Agora a gente vai fazer o espaço para colocar os botões. Então, deixa eu explicar aqui para vocês. Eu tenho 40 pontos daqui para cá, tá? Eu fiz dois pontos em cada carreira, 20 carreiras, ficaram 40 pontos. Agora, eu já vi aqui como eu vou dividir meus pontos. Eu vou mostrar para vocês e aí vocês vão fazer o de vocês aí, que pode não ser igual o meu, tá? Vou fazer o primeiro aqui, um ponto baixo. Agora, olha, deixa eu pegar aqui meu botãozinho. Ele vai dar em três desse aqui. Então, eu faço três correntinhas. Uma, duas e três. Vou pular uma, duas, três. Vou aqui no quarto, faço um, dois, três, quatro e cinco. Pro segundo botão, uma, duas, três. Pulo um, dois, três. Vou aqui um. Dois, três, quatro, cinco
e 6. Para dar certo, eu tenho que pular 6 agora, tá? Apenas aqui no primeiro que eu fiz 5. Aí, uma, duas, três, pulo. Um, dois, três. Vou de novo. E um, dois, três, quatro, cinco, seis novamente. Uma, duas, três, pulo. Um, dois, três. Mais uma vez. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Um, dois, três, pulo. Um, dois, três. E no último aqui, faço o meu último ponto alto, baixo, desculpa. Só aqui, nesse primeiro que eu coloquei 5. O resto foi, nos outros três, foi tudo 6. Viro. E vou fazer mais uma carreira aqui do acabamento do espaço dos meus. Opa, eu tô procurando essa linha aqui, dos meus botões. Então, insiro aqui de novo, olha, no mesmo ponto, faço um ponto baixo. Aqui onde eu fiz as três correntinhas, faço uma, duas e três. Aqui, um, dois, três, quatro, cinco e seis. Aqui, um, dois, três. De novo, um, dois, três, quatro, cinco e seis. Aqui, um, dois e três. Mais uma vez, um, dois, três. Deixa eu soltar aqui a minha linha. Quatro, cinco e seis. Aqui, um, dois e três. Aqui, apenas cinco. Um, dois, três, quatro e cinco. Aí, um, dois, três, e bem aqui nesse, aqui, o último ponto baixo aqui, olha, ficando desse jeitinho, tá? Agora, já que a gente tá bem aqui, a gente vai fazer o acabamento logo aqui, para vir para cá, para o outro lado, para fazer a outra parte, que é onde a gente vai costurar os botões. Vamos lá. Então vamos lá. Aí a gente vai fazer bem aqui, olha, já nessa carreira aqui, as três que a gente fez, tá? Um ponto baixo em cada uma. Um, dois e aqui três. Olha, bem aqui onde começa aquelas diminuições, a gente inicia. Eu vou fazer dois pontos baixos em cada espaço desse. Olha, dois aqui onde tem a diminuição, dois. Dois, vou colocar dois pontos baixos em cada um. Aí a gente vai fazer ao redor todinho aqui do decote, tá? Esse acabamento, olha, até subir aqui nas alças, não, onde já começa a vir reto. Um, dois, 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 olha, ficando desse jeitinho aqui.
tá? Vamos fazer todinho. Quando chegar aqui, olha, é só fazer um ponto baixo em cada ponto desse, tá? Não tem segredo nenhum. Vamos fazer ao redor todinho até chegar aqui do outro lado, onde a gente também vai fazer pontos baixos. Eu venho mostrar para vocês. Prontinho. Olha, eu fiz, né, dois pontinhos em cada um desse, vim por todinho aqui, olha. Chegou aqui atrás também um pontinho em cada um. Olha, bem aqui. Aí fui pra cá todinho. Tudo igualzinho como eu fiz do outro lado. Aí bem aqui, agora eu cheguei aonde eu vou fazer também os 40 pontos aqui, tá? Igual a esse aqui, ó. Bem aqui nesse grupinho, né? Eu também tô agora aqui. Aí é só trabalhar em carreiras de ida e volta, novamente, deixar um espaço certo para colocar o botão. Se você quiser, você pode colocar mais, se a blusa ficou apertada, por algum motivo você quer colocar mais carreiras, pode colocar, tá bom? Aí você pode marcar também com o seu ponto, com o seu marcador. Olha, bem aqui eu já iniciei os dois. Esse daqui já faz parte dos 20, tá? Deixa eu desmanchar aqui para mostrar. Olha. Então, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40. Dá certinho os 40 pontos, igual como deu aqui, porque tem que ficar. Eu vou fazer aqui as minhas carreiras de ida e volta e já já tô aqui de novo para mostrar para vocês. Voltei. Olha, eu fiz sete carreiras. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. E de volta. Aqui eu arrematei, cortei, tá, a minha linha, mas eu poderia fazer uma carreira de pontos baixos também aqui por toda a volta. Isso aí fica a seu critério. Eu não achei que fosse necessário aqui na minha. Aí daqui a pouco eu vou passar aqui entre os fios e esconder com esse outro aqui lá do início. Tá? Então, esse espaço aqui é onde a gente vai costurar os botões de acordo com o espaço que a gente deixou para passá-los. Então, a gente vai colocar aqui, vai costurar do mesmo jeito que a gente passou aqui. Passa um ponto, olha, e costura ele nesses três aqui. Aí pula cinco, costura o outro aqui. Aí pula seis, de acordo com o que tá aqui. Com o que você deixou, porque o seu pode não ser o mesmo que o meu, né? Até o espaço pro botão pode ser menor, entendeu? Então, aí aqui também você faz menos carreira se você optar por fazer menos ou mais, ok? Agora eu vou costurar os meus botões aqui, tudo conforme esse lado. É só costurar, tá? Com a linha e agulha de costura. E daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês. Voltei, olha só como ficou. Só fazendo aquele jeito que eu falei para vocês, olha. Pula um pontinho, faz nos três, pula a quantidade que você pulou daqui, tá? Olha, fica bem certo. Aí a parte do acabamento aqui da cava do braço, né? É só fazer do mesmo jeito que a gente fez no decote, apenas pontos baixos. Vou mostrar para vocês. Olha, ficou bem legal. Olha, do jeitinho que a gente fez aqui na frente, a gente faz também aqui. Ó. Fiz aqui e depois eu fiz do outro lado, tá?
Então, gente, muito obrigada pela companhia de vocês mais uma vez. Espero que vocês tenham gostado. Vai desculpando qualquer coisa aí. Não esqueçam de deixar um like aí para mim, por favor. Obrigada por tudo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.